um Voyageão ali antigo e do outro lado ali um Opalão SS dourado. Olha o Smart preto. Fiat Punto com rodão. Maravilhosa cor. Eu acho que é o único amarelo que temos. Olha só que bonito. E temos aqui na frente o sucessor espiritual do Porsche 356, o Boxster, em preto e teto vinho. E temos aqui o Alfa Romeo 156 perua, italiana na cor prata, muito poucas, né? Anos 2000, carro belíssimo. BMW CL3, conversível, teto rígido.